Salmos 4. Responde-me quando clamo, ó Deus que me faz justiça. Dá-me alívio da minha angústia, tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Até quando vocês, ó poderosos, ultrajarão a minha honra? Até quando estarão amando ilusões e buscando mentiras? Saibam que o Senhor escolheu o piedoso, o Senhor ouvirá quando eu o invocar. Quando vocês ficarem irados, não pequem. Ao deitar-se, reflitam nisso e aquietem-se. Ofereçam sacrifícios como Deus exige e confiem no Senhor. Muitos me perguntam: quem nos fará desfrutar o bem? Fazes, ó Senhor, resplandecer sobre nós a luz do teu rosto. Enchestes o meu coração de alegria, alegria maior do que aqueles que têm fartura de vinho e de trigo. Em paz me deito e logo adormeço, pois tu, Senhor, me fazes viver em segurança.